Olá, meus queridos, sejam bem-vindos diretamente de Dois Córregos, interior de São Paulo. Eu, André Massolini, peço licença para falar com você. E antes do e-mail de hoje, deixa eu falar da empresa que é parceira aqui do canal Ponto de Vista, que é uma empresa aqui de Dois Córregos, que é a Koala. A Koala tem uma linha completa de aromatizantes de ambiente que rendem muito mais, garantindo assim uma maior economia para o seu bolso. Além, é claro, de deixar aquela sensação de bem-estar, de limpeza, sempre agradável aí na sua casa, no seu ambiente de trabalho. Essa daqui é a linha spray. Você destampou aqui, vai espirrando aí na sua casa, nas suas cortinas, certo? Aí no seu ambiente de trabalho, no seu escritório, no seu carro. Depois que você lava o carro lá dentro, você vai dar umas espirradinhas no banco, lá no painel. Você deixa um cheirinho sempre agradável. Os produtos Koala estão disponíveis nas prateleiras dos melhores supermercados de todo o Brasil. Você pode adquirir também através da loja online www.lojacoala.com.br. Koala, tão original quanto você. E vamos então ao e-mail dela que diz assim: Oi, me chamo Tal. Minha história começa assim. Conheci um rapaz que era amigo do meu primo. Ele mostrou uma foto minha para ele e ele gostou de mim. Me achou bonita e começamos a conversar pelo Facebook. Ficamos conversando pelo Face por dois anos. As conversas eram carinhosas, ele falava que queria namorar comigo, falava que me amava e eu também, depois de um tempo, comecei a amar ele de verdade, mas ainda não nos conhecíamos pessoalmente. Depois desses dois anos, ele veio com meu primo e meus tios na minha casa. A gente ficou e ele pediu ao meu pai para namorar comigo. Meu pai deixou. Dois anos conversando. Quando a gente começou a namorar, ele sempre me tratava bem. Fazia textos para mim, falando do amor dele, fazia músicas e cantava para mim. Ele sempre me fazia rir, fazia de tudo para me deixar feliz, falava que queria casar comigo. Ter filhos, envelhecer juntos. Eita! Quando a gente é jovem, acho que essas coisas que a gente até, né? A gente entra nessas, né? Agora, bem, com 40 anos nas costas, quando a gente escuta isso aqui. Quero casar, ter filhos, envelhecer juntos. A gente não acredita mais, né, bem. Ai, André, como assim? Não, bem. De bate pronto, não, né? Não tô falando que uma pessoa de 40 anos não pode se declarar desse jeito aqui pra uma outra pessoa, hein? Tô falando de bate pronto. Né? Conhecendo agora. Hum? A gente que já tem 40. Se uma pessoa vem e começa a falar essas coisas. Pessoa... Bom, tem gente que acredita. Uh, se tem. Tem 40, tem 50, tem 60 e tá lá, bem. Tá lá, acreditando, sendo enganada toda vez. Todos o conheciam e falavam bem dele. Ele sempre demonstrava o amor dele por mim, e eu também sempre demonstrava o quanto o amava. A gente morava longe, não era sempre que a gente se via. Quando a gente estava namorando, umas meninas que gostavam dele ficavam mandando mensagens para mim, falando que ele não era meu, que ele era delas. Ah, Maria, Ai meu Deus do céu, não. O que, que é isso, gente? Malhação? Elas ficavam em cima dele todos os dias e faziam ele ficar contra mim. A gente até brigou por causa disso. Eu sentia muito ciúme, não gostava de nada que estava acontecendo. Como eu disse, eu sempre fui ciumenta e às vezes a gente brigava por causa disso. A gente se separou, mas depois voltamos. Ele falava que não conseguia viver sem mim, que sentia muito a minha falta. A gente namorou por um ano e alguns meses, e depois desse tempo ele separou de mim. Fiquei muito triste, chorei, até entrei em depressão e ele também. Eu perguntava por que ele separou de mim, e ele falava que se separou por causa da distância e porque eu ficava muito no pé dele. Mas, na verdade, eu só me preocupava com ele. Eu queria saber onde ele estava e com quem estava para eu ficar despreocupada. E ele não gostava muito disso. Mas eu só fazia isso porque eu realmente me preocupava. Eu não via ele sempre, e quando ele ficava o dia todo sem manter contato, eu tinha muito medo de algo ter acontecido com ele. Para, nega. Para que é mentira. Pode parar com essa mentirada, bem. Ah, vá, vá. Ah, eu só queria saber onde ele estava e com quem ele estava porque eu me preocupo com ele. Ah, bem. Ai, vai contar essa pra outra nega. Ah, vavá queria saber porque tava querendo controlar sim. E a gente não tem que ter vergonha de assumir, não. Tava querendo saber sim. Tava querendo controlar sim. Aí ah, ficava preocupada, ah, vavá. Tá boa. A gente estava separado, mas ainda continuávamos a conversar normalmente como namorados. Ah, e aí não dá, não dá. Ou tá separado ou não tá. Ah, a gente estava separado, mas continuava conversando como se namorados fôssemos. Não dá, é erro. Ele foi mudando, foi ficando diferente, começou a ser seco comigo e passou a não me dar muita atenção. Sempre estava me evitando. Eu perguntei por que ele estava fazendo isso. E ele disse que estava fazendo isso porque queria me esquecer, mas não conseguia porque ainda me amava muito. Não, aí é que tá, né? E o inferno também não ajuda, né? Ele disse para eu ir na casa dele para a gente conversar para voltar a namorar. Eu disse para ele me esperar, mas ele não esperou e começou a namorar outra. Fiquei muito mal, chorei bastante, não conseguia ficar feliz, eu queria morrer, pois tinha perdido a pessoa que mais amo para outra. Eu não desisti dele, corri atrás mesmo, não queria perder para sempre quem eu tanto amava. A gente conversou e marcamos de nos ver. Nos vimos e ficamos, nos beijamos, nos abraçamos, ficamos conversando, demos risadas. Eu fui embora para minha casa, aí ele começou a me tratar bem de novo. Ficávamos o dia todo conversando, mas ele voltou com a outra que ele estava e mais uma vez fiquei sem chão. E falava para ele que não gostava daquela situação. Briguei com ele. Ele está com ela faz dois meses. Depois de uns dias, voltamos a conversar. Ele conversava comigo, mesmo namorando a outra, e falou que não me amava mais, que não sentia mais nada por mim, que era para eu esquecer ele. Fiquei triste de novo. Há quatro semanas atrás, ele voltou a falar comigo e eu disse que o amava. Ai, mas você também, hein? Merece, merece uns tapas na cara. O cara falou já para você, certo? Que era para você esquecer ele, que ele não te amava mais. Não é foi isso? Que não sentia mais nada por mim, que não me amava mais, que era para eu esquecer ele. Tá. Aí o que que acontece? Ele volta a falar com você, certo? Aí você já Eu te amo pô, não sabe por que que dá, não dá certo, pô, não sabe por que, que a pessoa pisa, sabe por que que a pessoa pisa? que mostra que tá aí disponível a todo momento, a toda hora, eu tô aqui, a pessoa, ela tisca, <laughs> ela tisca um oi bem, você já vai, ai, ah, não conseguia te esquecer, eu tava pensando em você, meu Deus do céu, não pare de pensar em você, como eu te amo, como eu te amo, pelo amor de Deus. Oh, caso perdido. Hã? Não tem como você ser feliz. Puxa, presta atenção. Não tem. Quando você age desse jeito, viu? Você tá dando risada aí me assistindo, né? Porque você sabe que você faz isso, né, nega? Catar você pros cabelos, arrastar sua cara no asfalto. Eu sei que você faz isso. O cara. Tisca um oi lá, bem, você já tá lá. Ai, pelo amor de Deus, eu te amo tanto. Eu não esqueci você nem um dia sequer. Quero que você me encontre um dia na rua. Você fala, André, eu sou aquela lá que o cara tisca um oi. Eu quero pegar a distância. E eu falo, fica aí, bem, fica aí, peraí. Eu quero pegar a distância, eu quero vir correndo. Quero vir correndo. Quando eu estiver chego, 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 chegando assim... Um metro de você, assim. Eu levanto as duas perninhas bem as duas pernas voadoras no seu peito. Eu quero fazer assim igual nos filmes. Eu quero mandar você três quilômetros longe. Ah, vai, vai. Pode para hein? Vamos ver o que, que vai, onde vai dar isso aqui. Você quer ver? Aí ele falou que ainda me amava também. Até aí tudo bem. Até aí tudo bem. Você fala que ama, não sei o que. Aí o cara devolve isso, no calor do momento. Ele só veio para saber se ele era o rei do, do, do território aqui ainda. Se ele era o rei do pedaço. Já viu o que é. Agora vai, vai começar a se afastar de novo. Você quer ver? Que sentia minha falta, que pensava em mim. Fiquei muito feliz que não me aguentei de tanta felicidade. Vazaram uns prints da nossa conversa pra namorada dele. Ah, pera lá, bem vazaram vazaram. Eu odeio esse termo vazaram sujeito indeterminado, né Quem vazou? eles eles dá para eu determinar o sujeito? não dá né? Não bem aqui o sujeito é claro apesar de ser indeterminado, mas tem como a gente determinar foi você? Vazaram uns prints da nossa conversa. Veja bem, quem está conversando? Você, certo? Que está morrendo de raiva da outra e quer achar alguma coisa para destruir o um namoro dele com a outra. Então você tem a conversa e ele. Ele tem interesse que a conversa seja vazada? Não, de maneira alguma. Estou escondidinho. Você tem interesse de que a conversa seja vazada? Opa, quero, quero sim que a conversa seja vazada. Só que só você e ele tem a conversa. Ele, quem que vazou a conversa? Você nega. Parabéns. Já fez aquela mentirada lá atrás. Não, não me preocupo. É que eu tenho medo de que aconteça alguma coisa com ele. Agora você vem aqui falar desse jeito. Vazaram. Não, bem, você vazou. E ele não gostou, brigou comigo e falou que não me amava mais. A gente ainda mantém contato. A gente conversa todo dia, tem dias que ele fica seco comigo e outros dias não, mas continua falando que não me ama. Eu não sei se isso é verdade. Ô, <laughs> oh, nega iludida. Ô, oh, bem. Eu não sei se isso é verdade. O que mais uma pessoa precisa falar para você? O cara tá falando: "Eu não te amo". O que mais você precisa ouvir? Ah, não sei se isso é verdade, não, viu? Bem, ele está namorando outra e ele diz que não te ama. Qual, qual dos dois fatores fundamentais, ele está com outra e diz que não te ama, você ainda não entendeu. Eu estou muito triste, choro todos os dias, sinto uma dor enorme ao pensar que ele está com a outra. Nunca amei ninguém além dele. E tenho certeza que esse amor que eu sinto nunca vai acabar. Bom bem, então, prepara para sofrer, viu? Tá bom? Daqui até o asilo é sofrimento, tá? Porque se nunca vai acabar, porque ele vai casar com outra, viu? Duvido que com aquela que ele tá agora. Porque ele vai se muito ainda. Enquanto ele se você fica aí e você vai jurar que ele vai se iscar, vai conhecer um monte e depois vai voltar para você. Não consigo ter olhos para outra pessoa, não consigo ficar com outra pessoa e também não quero. Se a gente nunca mais ficar junto, eu prefiro ficar sozinha. Ah, então fica bem. Né? Aí você coloca aquela música do Luan Santana, certo? E eu vou estar aqui esperando sozinha, gagá, né? Aí você fica gagá pensando nele. Está sendo muito difícil ficar sem ele. Eu estou sofrendo. Claro que você está sofrendo, sabe por quê? Nunca vai acabar. Não consigo ter olhos para outra pessoa. É, eu prefiro ficar sozinha. Olha, olha o pensamento que você está desenvolvendo. Então, óbvio, não tem como não sofrer. Eu estou sofrendo. E enquanto não mudar esse pensamento, vai continuar sofrendo. Porque o sofrimento não vai embora, porque não existe mágica, não existe feitiçaria. O que existe é análise, autoanálise. Eu analiso os pensamentos. Qual a validade desse pensamento? Ai, eu sinto que isso nunca vai acabar. Nunca vou amar outra pessoa como eu amo ele. Qual a validade desse pensamento? Não é válido, André. Eu nunca vou amar alguém como eu amo ele. Olha para a história, porque você é o primeiro namorado, é por isso que pensa isso. Agora olha ao seu redor. Quantas pessoas que você conhece que diziam que iam amar aquela pessoa? Olha para os artistas, hein? Quantos casais que se declaram e mostram não sei o que? Gente, artistas são pessoas normais como qualquer um de nós. Então a gente pode pegar o exemplo deles, porque eles são seres como nós. Que vão ser exagerados, que vão ser carentes, que vão ser dramáticos e que, justamente por serem dramáticos, vão fazer esse estardalhaço. Vão colocar muitas vezes que ama, que não sei o que, declaração disso, declaração daquilo, faz isso, faz aquilo. Ai, depois, bem, quando dá o quê? Seis meses? Pronto, já tá lá fazendo declaração para o outro, que não sei o que. Então, sabe, qual a validade desse pensamento? Eu nunca vou amar ninguém. Não, não é válido. Porque o amor é dinâmico. Eu amei essa pessoa, mas eu construí esse sentimento em relação a ela. Não tem condições para essa construção manter-se em pé. Ele está com outra, ele não me ama. Pronto. Não tem condições para essa construção estar em pé. Então eu tenho que desconstruir isso. Mas eu preciso de mim. Eu preciso me ajudar. Senão eu vou continuar sofrendo mesmo. Eu ainda penso em tudo que ele me prometeu. Esquece. Em todos os nossos sonhos não dá para esquecer um grande amor. Só Deus sabe o quanto eu o amo. Eu não consigo ficar sem ele, tá doendo demais. Só fico bem quando estou com ele. E quando a gente conversa. Jesus, amado, é aquela coisa, sabe? A pessoa se torna a razão do meu existir. O que devo fazer? Chamar ele para conversar pessoalmente. Ele ainda me ama ou já não me ama mais, né? minha querida? É ele que está falando para você que ele não te ama mais. Então quem sou eu para responder isso? Quem que é a pessoa? É ele, não é? O que, que ele disse para você? Eu não te amo mais. Vai chamar ele para conversar pessoalmente para quê? Para quê? Vocês estão vendo, gente, como às vezes nós insistimos em situações que só nos puxarão para baixo. Lembrando a você que aqui na descrição do vídeo tem todas as informações sobre a gravação privada que é compartilhada somente com você, não tem fila de espera, sobre o treinamento emocional, principalmente para quem passa por término de relacionamento. Meu site, meus livros Dor de Amor tem jeito, teu amor próprio te salvou, tá tudo aqui na descrição do vídeo. Muito obrigado, beijo no coração e é claro, um forte abraço.